3 horas da tarde. 3 horas da tarde é hora da salvação, é hora da misericórdia, é hora da família. Às 3 horas da tarde nós nos reunimos aqui porque esse é um momento especial. Esse é um momento especial da gente rezar, da gente agradecer, da gente pedir, da gente colocar a nossa vida diante do Senhor e sentir a sua misericórdia. Fazer com que a bênção de Deus entre na nossa casa, na nossa vida, no nosso coração. É, esse é um momento muito especial. Um momento que nós queríamos e quero que a gente passe essa tarde diante do Senhor. E para a gente, aqui na Rede Vida, é muito especial porque nós terminamos esse momento justamente diante de Jesus Eucarístico. Justamente diante do Senhor vivo e ressuscitado, onde nós vamos colocar os nossos nomes, os nossos pedidos, onde nós vamos colocar a nossa família. E eu quero pedir a você nesse momento que traga hoje os seus pedidos, as suas súplicas, os seus agradecimentos. Peça mesmo, peça. Peça porque Deus é fiel, Deus não nos decepciona e Ele sempre vai nos atender. Há coisas que nós pensamos assim, ah, mas não tem mais jeito. Tem, sempre tem jeito. Há coisas que nós pensamos, ah, não adianta mais ter esperança. Claro que adianta ter esperança. Eu quero que você peça. Eu quero que você confie. Eu quero que você reze comigo. Vamos rezar agora o Terço da Misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo
inteiro. Boa tarde para você, Deus abençoe você. A gente começa agora, Hora da Família. Aqui, antes de começar, antes de eu rezar, eu levei um tombo aqui. Ai, que eu tropecei. Ah, foi culpa sua, viu, Wilson? Ué, não foi culpa do Wilson? Foi culpa do Wilson. Eu tropecei no Dolly. Dolly é aquele, aí se chama Dolly, né? Não aquele refrigerante. Não, não, ah, Dolly, não. Dolinho. É, eu tropecei no tripé aqui, ó. Levei, pensei que fosse cair, no, você viu? E eu caí assim, ó. Foi? Não, eu aqui, ó, fiquei com a mão, não. E eu pensei, gente, eu fiquei com medo. Ele, não, eu fiz dum, e eu pensei que eu ia ficar, e acabei caindo. Não, é muito... Imagina se fosse no ar, imagina. Mas aqui, ó, ainda bem. Ah, mas olha aqui, seja bem-vindo, a gente começa agora. E eu tô só lembrando você, eu tô substituindo o padre Marcos. Eu estou bem, vou sair daqui de ambulância. Aqui. Não, eu bati aqui, ó, tá me doendo um pouco aqui, mas tudo bem. Né? Aqui, eu estou substituindo o padre Marcos. Hoje, sexta-feira, geralmente é o dia do padre Marcos, e o padre Marcos não pôde estar hoje aqui, mas eu fiquei muito feliz que eu vou passar essa tarde com vocês. Imagina, eu vou passar essa tarde com todos vocês. É uma tarde de oração, uma tarde pra gente conversar muitas coisas, né? E olha, e daqui a pouco, você sabe, nosso momento tão bonito, tão importante, tão especial diante de Jesus Eucarístico, para a gente apresentar os nossos nomes. Vem cá, gente, que eu quero falar que já tem gente participando com a gente aqui. Isso é muito importante. Quero lembrar que a sua oração é o mais... o seu pedido de oração é o mais importante do nosso programa. Por isso, você pode enviar já os seus pedidos de oração, 0 operadora 11 95045 370. Tá bom? Vamos lá, gente? Olha lá, gente, vamos ver aqui, ó. Boa tarde, Padre Juarez, eu sou a Carmen Lúcia, né, de Tijuca, no Rio de Janeiro, Tijuca. Agradeço a Deus por toda a proteção, porque a vida já é uma bênção. Que bonito, Zé. Parabéns, Padre Juarez, pelas suas patinhas, pelo seu carinho. Obrigado, bem. Carmen Lúcia, um beijo pra você. Olha, receba a minha oração, quero rezar muito por você, tá bom? Boa tarde, Padre Juarez, quero pedir orações para a loja Armarinho Três Irmãs. Armarinho Três Irmãs, estamos passando por dificuldades e quero pedir orações para minha saúde mental. Me chamo Maísa e moro em Itapuã, no Distrito Federal. Que Deus abençoe sempre o senhor. Deus abençoe o Armarinho Três Irmãs aí no Distrito Federal. Vamos rezar por todos vocês. Boa tarde, padre. Me chamo Priscila. Peço oração para minha mãe Luzia, pela cura da depressão. Ela também está com infecção de urina e dor na perna. Olha lá, atenção, deixa eu falar uma coisa para você, é questão de depressão, vamos cuidar, vamos tratar, e a questão da infecção de urina, sabe que é muito fácil, muito rápido, a pessoa mais idosa, a pessoa ter um pouco mais de idade, ter infecção urinária, tem que cuidar muito com isso. Um dos primeiros sinais da infecção urinária é a inapetência, a pessoa perde apetite, né? Tem que ficar muito cuidado com isso. Eu também rezo pelo Rogério Antônio de Itabira, Minas Gerais. Lembra você que o mais importante do nosso programa aqui é a sua participação pelo WhatsApp, 0 operadora 11 95045 1370. Vamos lá? Oi, Padre Juarez, boa tarde. Eu sou a Meire de Catanduva, São Paulo. Reze pela minha mãe Marcelina. A minha mãe tem 81 anos, é sua fã, assiste seu programa todos os dias. Dona Marcelina, um beijo para a senhora, Dona Marcelina. Olha aí, de Catanduva, que beleza. Olha aqui, ó, outra aqui. Boa tarde, padre. Aqui é o Paulo Roberto, de Santa Rita de Jacutinga, Minas Gerais. Peço oração pela família e conversão de todos. Vamos rezar, viu, Paulo? Boa tarde, Padre Juarez. Meu nome é Ana com H. Sou de Uberaba, Minas Gerais, e gostaria de agradecer por seus programas do Padre Marcos, que nos ajudam, que ajudam tantas pessoas, inclusive a mim e minha mãe. Peço que o senhor reze pela minha mãe e pela minha... Reze pela saúde da minha mãe e pela minha saúde, isso. Hoje faz 1 ano e 8 meses que perdemos meu pai, e ainda é muito difícil. Obrigado, fico com Deus. Eu imagino como é difícil para você, para sua mãezinha também, né?
E tenha certeza de uma única coisa que a gente coloca no nosso coração. Nós fomos feitos para Deus. E hoje seu pai vive a alegria da vida plena. Para quê? Para que nos espere um dia de estar junto com ele. Essa é a nossa certeza, a nossa alegria que nós temos de um dia todos estarmos juntos, viu? Deus abençoe muito você, olha aí, ó. Olha que boa tarde, Padre Juarez, eu me chamo Evaine, eu sou de Caraguatatuba, São Paulo. Olha aí, peço bênção para minha família, em especial para o meu pai, o Leonor, de 84 anos, que está passando por uma cirurgia. Obrigado, está passando agora por uma cirurgia, obrigado. Reze para ele em especial. Em especial, rezamos e colocamos o nome, vamos colocar daqui a pouco no nome diante de Jesus Eucarístico, o nome do seu Leonor. Por quê? Porque queremos rezar por ele nesse momento que ele passa pela cirurgia, viu? Deus, olha aqui, oi, Padre Juarez, eu me chamo Célia, eu sou de Matina, Bahia. Me une em oração por todos e pedimos e clamo a Jesus pela minha filha de 10 anos, que tem um gênio difícil. Minha casa clama pela paz, estou passando por tempos difíceis e preciso de oração. Sou devota de São Miguel Arcanjo. Deus abençoe você, Célia de Matina, Bahia, viu? Rezamos, 10 anos, você falou, 10 anos, a minha filha tem um gênio difícil. Adolescente é assim, meu filho. Adolescente é difícil mesmo, tá bom? E vamos lá para a nossa pergunta do dia? Vamos lá, qual é a pergunta do dia? Ah, olha lá! Você sabia disso? Qual um santo é popularmente conhecido como Papai Noel? Atenção! Atenção, nós estamos já começando, vamos começar o advento do domingo, então a gente vai se preparando para o Natal, muita coisa para o Natal. Atenção, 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 atenção no seu coração. Qual o santo? Você sabe que o Papai Noel, ele é inspirado num santo, muito querido, um santo muito famoso, principalmente no leste europeu, e ele é inspirado nesse santo. Quando a gente vê a figura do Papai Noel, a gente não precisa torcer, Não, Papai Noel é inspirado num santo. Qual santo que inspirou a figura do Papai Noel? Qual santo é popularmente conhecido como Papai Noel? Qual santo que inspirou a figura do Papai Noel? Qual é? Vamos lá? Vamos responder agora para 0 operadora 11 950 45 1370. É o mesmo WhatsApp que você manda para a gente os seus pedidos de oração. Mande o seu pedido de oração e mande também a sua resposta. Qual santo que inspirou a figura do Papai Noel? Né, quando nós olhamos o Papai Noel, atenção, a gente está olhando justamente para um santo muito querido na igreja que inspirou justamente a figura do Papai Noel. Se você acertar e for sorteado, eu vou mandar para você o meu CD. Esse aqui é o CD. CD lindo, lindo, lindo. Né? Tem mais de 15 canções aqui, né, que eu canto aqui para você, tá certo? Mando para você. Aliás, as pessoas me perguntam onde que encontra, encontra. Encontra nas lojas, mas se você quiser, você encontra no meu site o CD. www.padrejuarez.com.br. Lá no meu site você encontra o CD também para você. Muito bonito. Os meus CDs e os meus livros também. Tá lá no meu site, tá bom? Aliás, esse aqui é um livro meu também. Quem tem fé não precisa de sorte. Tá bom? Vamos lá? Quero ver aqui, olha, quero ver aqui mais o pessoal participando com a gente. Boa tarde. Boa tarde, Padre Juarez. Eu sou a Heloísa Helena de Souza Alves, aqui de São José da Porteirinha, município de Lermando de Aguiar. E peço oração para toda a minha família. Que Deus abençoe sempre a cada dia. Amém. Viu? Heloísa Helena de Souza Alves, de São José de Porteirinha, rezamos por você com toda certeza, viu? Pode confiar que nós estamos em oração por você. Padre Juarez, sua bênção, peço que reze pelo meu marido Rafael Fernandes Ciamaricone, consiga ser chamado para trabalhar, pois ele participou de um processo seletivo na quarta-feira e está esperando chamar. Eu sou a Sandra Martins Ciamaricone, de Jaú. Sandra, vamos confiar que Deus tem reservado para ele o momento certo da vitória dele, hein? Aí também você colocou aqui, ó, boa tarde, Padre Juarez, sua bênção, peço que reze pelo meu marido, né? É isso mesmo, ele está precisando. Vamos rezar, sim, por você, Sandra, e vai dar tudo certo, tá bom? Vamos lá para o nosso momento do Evangelho. Olhai para a figueira, para as demais árvores, para da natureza, quando elas lançam os brotos, né? Vós julgais que está perto o verão? Isso, olhe os sinais dos tempos. Isso, Lucas capítulo 21, 29, 33. E cada vez mais o Senhor nos chama a atenção para a gente ter a percepção de ver
quais são os sinais dos tempos. Se a gente consegue olhar, se a gente consegue olhar o sol, o arrebol e perceber se vai chover ou não vai chover, né? Geralmente a gente olha quando de manhã está muito vermelho, né? Aí está tudo vermelho de manhã, pode ter certeza, vai. Como que é? De tarde. Quando a tarde está vermelha, é porque vai chover no outro dia. Vai ter sol no outro dia. Quando manhã está vermelha, é porque vai chover. Então, quando a gente consegue analisar e perceber os sinais que nós vemos na natureza, como é que nós não conseguimos perceber os sinais que Deus joga para nós e envia para nós? Por que a gente não consegue perceber os sinais que Deus dá ao nosso coração? E por isso eu já falo para você, qual o maior sinal de Deus para você? O maior sinal que Deus deu para você foi justamente ter morrido na cruz por você. Nesse momento, Jesus mostra o quanto e o tamanho do seu amor. O tamanho do amor de Deus se mede pela cruz. Quando você olha o seu filho crucificado, Santo Agostinho dizia, você quer saber o seu valor? Você vale um Deus crucificado. A palavra de Santo Agostinho dizendo para você, você vale um Deus crucificado. Esse é o grande sinal que Deus manda e envia para você, para mim, dizendo, eu morri por você. Eu vivi e morri por você e ressuscitei por você. E ali você percebe o tamanho do amor de Deus. Diante de tão grande amor, qual é a nossa resposta? É amar mais. Diante de tão grande amor, do grande amor de Deus por nós, a nossa resposta diante de tudo isso é a gente ter cada vez mais amor. Significa ter mais amor, significa que a nossa vida deve ser pautada justamente sendo promotor da paz, sendo pessoas que realmente semeiam a alegria, a esperança no coração do outro, sendo pessoas que realmente ajudem e sustentem o seu irmão. Muitas vezes nós não conseguimos perceber o amor de Deus, não nos sentimos amados por Deus, e aí a gente não consegue amar as pessoas. Quando nós não conseguimos amar as pessoas, você sabe o que, que acontece, né? A nossa língua é uma língua ferina, uma língua que machuca, que maltrata as pessoas. Quando nós não conseguimos amar, ser amado, e não perceber o tamanho do amor de Deus por nós, nós temos uma vida feita na mentira, na infidelidade, na injustiça. Não, eu preciso ser tocado pelo amor de Deus, e esse é o sinal que Ele me dá do seu amor, para que a minha vida se transforme em amor verdadeiramente. Uma pessoa que não vive na verdade, que optou pela mentira, uma pessoa que vive a sua vida carrancuda, falando mal dos outros, vivendo na fofoca, vivendo sempre querendo o mal das pessoas, é porque não percebeu o tamanho do amor de Deus por você, tá bom? Gente, vamos rezar mais aqui, ó. Olha aqui, gente. Tem até foto que mandaram aqui. Você não mandou o nome, você mandou áudio, né? Olha aqui, vamos ver aqui. Ah, meu Deus do céu. O pessoal manda propaganda aqui. Boa tarde, eu me chamo Cristiana. Sobre a pergunta... Ela quase fala a resposta. Isso mesmo. Cristiana, você acertou. Cristiana acertou, isso mesmo. Isso mesmo, é Cristiana. Mas não posso falar porque ainda está valendo aqui o nosso... Lembra qual a nossa pergunta? Qual o santo que inspirou a figura do Papai Noel, né? Do Papai Noel? Qual? Não vai atrapalhar a nossa coisa. Boa, ainda tem um monte de tempo de programa. Boa tarde, padre. Eu sou a Priscila de Botucatu, São Paulo. Rezo pela minha família, especialmente para minha mãe Marilda e minha avó Adelina. Um grande abraço, um abraço, que Deus abençoe vocês. Então, especialmente aí para a dona Marilda e para a avó Adelina, Deus abençoe, nós rezamos. Você sabe que é importante você mandar todos os seus nomes estão sendo, vão ser colocados diante do Santíssimo Sacramento, rezaremos por você, isso é importante, eu vou falando na medida do possível, vou falando os nomes que vão chegando, mas todos os nomes serão colocados ali. A gente vai para o intervalo e nós voltamos bem rapidinho, tá bom? Música.